E aí, seus putos, DJ Kel no beat aqui. Eu tô passando aqui pra lançar uma meta nesse vídeo. Se ele bater 100 likes, eu vou liberar essa base pra vocês totalmente grátis. Então bora pro vídeo e deixa o like, hein? DJ Kel, a pressão das produções. DJ Kel, a pressão das produções.